Pessoal, bom dia. Essa é a equipe do Magia da Obra. Vocês são os profissionais, junto com a VOR, que vão executar essa casa, tá bom? Cada um tem uma função. A ideia é que a gente trabalhe e tenha um planejamento ideal dessa casa para que a obra possa caminhar de um jeito suave, tá? O André é o arquiteto. Já tivemos uma reunião com o cliente. Acredito que semana que vem a gente já tem o projeto. E com o projeto pronto, ele vai encaminhar para todos. E nós juntos vamos alinhar a forma de trabalhar. Quem tem que executar primeiro, junto com outro profissional. Então isso nós vamos trabalhar juntos. Essa é a primeira reunião, teremos outras, tá? Mas hoje é só para a gente alinhar a forma de trabalhar e o André apresentar um pouco do projeto. Muito bem, Paulo. Que timaço. Fico muito feliz de formar esse time com vocês, profissionais de excelência na área. Paulo, vou repassar aqui cada profissional, né? E cada setor de atuação. Nós temos aqui querido Corello, que vai direcionar a parte elétrica e hidráulica. Nós temos aqui o Suzuki, né? Esse mago, né, da tecnologia. Bem-vindo, Suzuki. Nós temos aqui, então, a Elô. A Elô, esse encanto, né? Essa professora do paisagismo. Não falo nem do paisagismo, mas da botânica. Você senta sempre à frente com a gente. Obrigado, Heloísa. Ah, esse querido. Ó, Renato, nós temos que buscar as melhores tecnologias para o ar-condicionado. Ribeirão Preto não pode mais ficar, né, nesse calor. Conto com você também. Forne, querido professor, seja bem-vindo ao time. Obrigado. E fico muito feliz em trabalhar com você. Ele vai tomar conta, então, do cálculo estrutural, dessa tecnologia, né, que tanto encanta a construção. Vamos em busca, então, de novas soluções. E o Danilo, né, o mago da luz. O light designer que consegue, então, trabalhar não só a luz artificial, como a natural. Conto com você nesse projeto luminotécnico. Toma a liberdade, então, para dar as boas-vindas. Sejam bem-vindos a esse novo projeto. Vou falar um pouquinho, então, dos clientes. Tá? Nós vamos trabalhar, então, para uma família. Ela, Lelinha Gentil, né, muito conhecida no cenário regional, com o marido dela, Guilherme. Nós vamos hoje ainda fazer as entrevistas e logo mais passar o briefing para vocês. Mas já adianto que é uma residência sobradada, tá? No bairro Olhos d'Água. Nós temos lá um terreno de 772 metros quadrados, uma testada de 20 metros. Um terreno praticamente plano, terreno muito bom para se trabalhar. Na escolha foi pontuada algumas questões do casal que foram atendidas. Então a gente vai ter um trabalho muito interessante. Nós temos aqui então um pouquinho da imagem do lote para vocês terem noção. E esses dois do centro são nossos queridos clientes, a Lelinha e o Guilherme. Como eu já comentei com vocês, vai ser uma residência assobradada, dois pavimentos. Analisando aqui, o que nós vamos fazer agora? Quais os próximos passos? O Paulo, com a VOR, vai coordenar, então, a nossa equipe nesse timeline, tá? Ele já tem toda uma tecnologia aplicada que vai distribuir, então, as tarefas. Mas a tarefa de hoje ainda, que nós vamos continuar, eu vou precisar do Danilo e da Cacau, para a gente fazer o briefing, né? Paulo, alguma sugestão, alguma dúvida? Acho interessante vocês fazerem esse briefing para já poder entregar o projeto e a gente poder distribuir para os profissionais, tá bom? Corello, casal exigente e o que a gente puder trazer de novidade nessa parte elétrica, nessa parte hidráulica, eu sei que você tem experiência e a gente precisa apresentar para eles, tá bom? Tá bom, é um desafio interessante. Acho que trabalhar com uma equipe dessa fica muito mais fácil, as coisas vão fluir naturalmente. A gente que mexe com essa área de projetar casas é muito interessante porque a gente está passando de um patamar que antes era tudo no plano, agora para o espacial, então a gente consegue coordenar todos os projetos, minimizando erros na obra, minimizando o tempo de serviço, dando mais tempo para a elaboração, concepção do projeto, para a satisfação dos clientes
e menos tempo na obra, menos custo na obra. Então, eu acho que é uma mudança de paradigma gigantesca o que está passando a acontecer a partir de agora. Vamos unir experiência com muita tecnologia. Perfeito. Forne, projeto estrutural na tua mão, sua responsabilidade. É um trabalho que você vai ter junto com o André aí. Acho que você já se conhece, já trabalharam juntos. E quero que seja projeto do jeito que o professor sabe fazer. A responsabilidade do cálculo estrutural ela é imensa. Então nós, na ETEC Engenharia, sempre priorizamos calcular as estruturas de uma forma segura e econômica. E temos a oportunidade nesse projeto, com toda essa equipe, de trabalhar uma forma bem dinâmica, com novas tecnologias, trazendo para os clientes o melhor custo-benefício. Pode deixar, Paulo. Aqui nós estamos acostumados já a trabalhar com grandes equipes iguais a esta. Tá? Faremos então esse projeto atendendo a todas as necessidades da arquitetura e dos clientes, trazendo inclusive novas tecnologias. Renato, climatização está cada vez mais importante, ainda mais na cidade de Ribeirão Preto, e nós temos que fazer um grande projeto aí na casa deles. Bom, é um prazer aqui esse novo desafio para a gente, né? Para a empresa Morear. Né? É a primeira vez que a gente participa de um projeto desse tipo, né? Com profissionais de várias áreas aí no ramo da construção. Né? Ó, eu acredito que vai ter poucas surpresas aí no trabalho a executar, né? Devido às empresas e os profissionais que estão trabalhando nesse projeto são ter alta capacidade aí de profissionalismo. Então, a chance vai ser praticamente quase zero aí na questão de erros aí em obra. Com certeza, Paulo. É um prazer estar aqui, né, com os profissionais de outras áreas aqui. Vai ser um desafio grande para a gente, né? Mas com certeza a gente está aí para oferecer o melhor produto, melhor solução na parte de climatização dessa nova residência aí. Que ótimo, obrigado, viu? Suzuki, automação está cada vez mais em alta e você tem que saber pesar o que é necessidade e o que é supérfluo para fazer uma grande automação para eles. Paulo, sem dúvidas, essa questão da automação é novidade, cada vez mais está presente na vida das pessoas, né? Então é importante que a gente compreenda as necessidades do cliente para então, né, apresentar o que existe de tecnologia para realmente facilitar e agregar na vida das pessoas, né? Não só a tecnologia, também como a parte de entretenimento. A nossa maior dificuldade hoje, quando a gente entra numa obra, é que a gente nunca, geralmente os clientes, eles não têm noção dessa imensidão, desse universo, né? Que você precisa de vários profissionais para então a gente conseguir juntar todas essas pecinhas e fazer um trabalho legal na área de automação, né? Eu fico muito feliz e muito tranquilo por saber que a gente está resguardado aqui, né, com vários profissionais, cada um com a sua expertise, e que vai ser muito mais fácil essa comunicação, né, entre os profissionais, porque aí tudo flui de uma maneira muito melhor, né? Então vai ser um desafio maravilhoso aí para a gente arrepiar juntos aí com essa equipe maravilhosa. Perfeito. Obrigado, Suzuki. Muito bem, Paulo. Elô, você abre as portas daquele viveiro fantástico para a gente criar juntos, interagir com os clientes, dar uma volta e você então dar aquele toque legal com a gente? É um local maravilhoso que tem como colocar vegetações, grandes vegetações ali, palmeiras, já um porte maior. Então isso vai valorizar muito o paisagismo. Topa? Maravilha! Estou preparada para isso, com plantas maravilhosas, com essa equipe maravilhosa e esses clientes top. Você conhece a Lelinha já, não conhece? Conheço a Lelinha. Mas muito. Fala. Conhece? Muito, conheço. Ela gosta. Muito bom gosto. Ah. Ama jardim tropical. Tropical. Já fiz trabalhos para ela, maravilhosos. Ah, então, nós estamos em casa. Vai sair. Agora tá tranquilo, nessa parte aí. Pode ficar tranquilo. Vou fazer com muita sabedoria, como diz o Paulo. Um jardim suave, com excelência. Né? Legal, legal. Obrigado, Elô. Obrigado por fazer parte do time. Eu que agradeço. Danilo. Da luz. E que se dê a luz. Exatamente, vamos trazer. Né? Vamos conhecer o local onde eles residem? Sim, é importante até para saber o que, por exemplo, falando de iluminação, o que eles estão acostumados e o que eles buscam.
Porque a iluminação é surpresa, assim como a tecnologia que a gente está trazendo aqui. E principalmente associado ali com a automação, a gente vai fazer essa luz brilhar de várias formas para encantar. Olha, vai ser sensacional participar desse programa pelo seguinte, esse projeto vai me dar a oportunidade de mostrar o quanto a luz vai influenciar na vida do casal. Desde quando o sol está ali nascendo, até aquele período noturno onde a Lelinha vai fazer a sua maquiagem e vai criar a melhor solução possível. Então eu vou mostrar o que a luz pode fazer na vida desse casal. Nós vamos encerrar a reunião por aqui, tá? Vamos aguardar o Paulo, tá? Nos prazos que a gente tem que cumprir, tá? Porque a ansiedade do cliente nesse momento, ela é muita. Mas a gente tem que trabalhar com muita cautela, né? E colocar todo o nosso amor, porque lá não é uma casa, vai ser um lar. Esse projeto está sendo maravilhoso. Quero participar e vou participar com muita vontade desse projeto. Vai ser de sucesso, muito sucesso. Bora fazer magia aí com a tecnologia. Magia da obra está formada. É assim que o planejamento começa, com um time grande, somente nomes fortes. E agora, essa equipe precisa trabalhar unida para que a obra se transforme numa continuidade do planejamento. Aguardamos então o time da Avor passar para a gente o roteiro, os prazos. E agora, nós vamos até a casa dos clientes, tentar descobrir um pouquinho da intimidade deles. Vamos pro briefing? Vamos ver se a receita de bolo tá dando certo. Vamos lá? Agora? Gostou, Paulinho? Gostou? E vem aqui, juro, vem em mim, vem juro, em mim. Eu tenho que me segurar vem pra não dar risada, vem em mim. Cara. Assim, dona Lela. Pô, você tá de brincadeira. Você quer me queimar, só pode ser. A gente consegue andar num caminho bom, mas às vezes a gente se pega. Esse se pega, vamos falar assim, se beija, se agarra e rola na areia.